Olha só, presta atenção nesse eixo. O rolamento estourou, gastando o eixo. Se você trocar o rolamento, você vai arrumar um problema logo em breve. Quando for fazer o orçamento do rolamento, não descarte em 99,9% a possibilidade de trocar o eixo. Tripé dói. Olha o estrago, companheiro. Esquenta aqui um minutinho. Esquenta aqui em cima da base do parafuso. Um minutinho para não quebrar o parafuso. Esquentou bem, sai como uma manteiga. Beijo, me liga. Segunda bucha. Aqui é o console, onde fica o rolamento. Olha só como eu gastou ele. Isso aqui foi excesso de uso do produto, fazendo barulho com rolamento estourado. Vamos ver se passando a cola me dá um resultado positivo. Se não der, só outra câmara traseira. Aí dói, hein, pai? Peça foi trocada. Eu usei o trava-rolamento. Agora eu espero, faço todos os meus testes. Peço para o cliente, consumidor, usar o produto depois de 24 horas, que é o tempo que essa cola precisa para secar. Depois que a cola secar, vida que segue. Pegou muito bem, tudo positivo por aqui e vamos junto.